Fala galera do canal WP Dicas. Neste vídeo de hoje vou ensinar para vocês como você criar o uniforme do seu clube. Isso mesmo, mas no PS3. Quem acompanha o canal aí, é só conferir lá os vídeos, que tem 4 vídeos importantíssimos. Você criando do zero o seu uniforme com logo ou patrocínio do seu próprio clube, do seu time que você mesmo criou, ou até mesmo de um time aí que você quer fazer um uniforme fictício. Vamos lá galera, começar o vídeo então. Antes de mais nada, você vai botar aqui, ó, escrever camisa de time. Lembrando que eu vou fazer da Nike, mas você pode fazer Adidas, Puma. Eu fiz lá do PS4 da Puma. O da Nike eu vou botar, lembrando que vocês têm que baixar uma imagem aí galera, para fazer um molde. E a imagem que eu vou fazer o molde, a imagem do Brasil, que eu já baixei. Vamos botar aqui agora o clube que eu vou fazer. Lembrando que eu não tenho um PS3 para mostrar para vocês aí como é que fica lá no videogame. Mas aí você, esse modo aqui que eu vou fazer galera, primeiro é o modo mais simples, que você vai fazer só a imagem do escudo. Vou botar aqui escudo de time. Você vai fazer só a imagem, o escudo, da imagem do escudo, do patrocínio e da marca. Ou seja, não vai precisar de fundo esse, nesse vídeo aqui não vai precisar de fundo o seu uniforme. No segundo vídeo você vai fazer o fundo do seu uniforme. Beleza galera, vamos escolher aqui um escudo diferente. Deixa eu fazer igual eu fiz no primeiro de vídeo, vou botar aqui escudo de time de futsal, que aí a gente bota um, faz um clube aí fictício aí, que não é profissional, nem existe. Eu fiz do Marreco, vamos fazer desse aqui. Não, tá muito grande, essa imagem tá muito grande. Vamos botar aqui, vamos escolher o escudo, lembrando que eu tô fazendo aqui uma simulação galera, que o escudo que eu vou baixar aqui eu não tenho. O seu escudo galera também tem que estar aí com formato PNG sem fundo. Vamos botar esse 30 de fevereiro aqui. A imagem aqui atrás tem que estar sem fundo galera, beleza? Esse aqui tá sem fundo também. Não, você pode optar por baixar com fundo também galera, mas aí você vai ter que editar, vai ter que mexer lá no Photoshop para tirar o fundo dele. Então o que eu vou ensinar aqui não é editar o escudo não, é fazer o seu uniforme meu. Aqui, esse aqui tá sem fundo, então vou baixar. Vamos lá aqui baixar agora. Vamos ver lá como é que tá o logo da Nike. Tá verde, então a gente tem que baixar o logo da Nike com outra cor. Lembrando que você fazendo o seu uniforme aí galera, você mesmo fazendo, você tem que baixar duas cores de logos diferentes, beleza? Como vou fazer um vídeo só, eu vou baixar um logo só, vou baixar esse logo vermelho. Baixar o logo vermelho porque provavelmente o que eu vou fazer vai ser azul e branco. A gente acompanhando aqui, ó, azul e branco, tá vendo? Se a gente botar um logo branco ou preto vai ficar um pouco estranho. Aqui, ó, o logo também tem que estar PNG com fundo transparente. Lembrando que você pode baixar ele com fundo branco e mexer lá no Photoshop, mas eu prefiro logo baixar aqui para adiantar para vocês. E já que eu tô baixando aqui rapidamente, vamos botar aqui um patrocínio. Deixa eu ver um patrocínio que vem à mente. Vamos botar aí uma montadora. Eu gosto muito do logo da Volkswagen. Meu clube lá eu fiz com o logo da Volvo, e esse aqui eu vou fazer com o logo da Volkswagen. Lembrando galera que esse método aqui que eu tô fazendo não é um option file, é só a parte da frente da camisa, que quando eu tinha o meu PS3 eu mesmo fazia o uniforme do meus time, fazer desse modo aqui. É um modo muito bom. Olha só, a imagem está com fundo lá, sem fundo, transparente. Volkswagen. Nesse vídeo aqui, vamos lá, vamos botar mais um logo aqui então. Botar um logo aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos botar patrocínio que a gente escolhe. Tô sem cabeça para escolher um patrocínio. Lembrando que eu não tô recebendo nada para ficar divulgando as marcas aí. É para vocês verem como é que ficam. Vou botar da caixa. Vai ficar um pouco, vai ficar cheio de propaganda aí a camisa do clube, né galera? É desse jeito mesmo. Galera, eu aconselho aí quem for fazer desse método aqui, você aproveitar tudo da camisa lá que eu peguei. Eu baixei a caixa, vamos lá então. Aí aqui eu abaixei, tá vendo? O que eu falo para vocês aproveitar tudo é isso aqui, ó. Vocês podem ver que aqui eu peguei o logo da Nike.
Vocês tentam aproveitar esse detalhe aqui, ó. Não apaguem. Esse aqui da Nike também aqui, não sei se tem, mas sempre vem aqui. Aí aqui a gente tem a gola, beleza? Primeiro detalhe, essa gola aqui, você pode optar fazer ela ou apagar depois. Então vamos lá, vou já abrir aqui no Photoshop, lembrando que estou usando o CS3. Eu não tenho ele instalado, que foi um amigo, não tenho descrição para mandar para vocês no site, porque foi um amigo meu que mandou. Vamos lá, a gente vem aqui, ó, File. Ih, rapaz, tem um cachorro latindo. File, a gente vem aqui, ó, Place. Lembrando que esse método aqui é muito bom, galera, para você que está criando seu clube. Aí a gente precisa baixar aí um molde da marca que você quer fazer para ficar 100%, galera. Aqui, ó. Ok. Place. Vamos lá no logo da Nike agora. Logo da Nike. Esse primeiro vídeo aqui, eu estou ensinando para vocês fazer aí o seu uniforme, mas porém... Aqui a gente só vai usar os principais aqui, que é o escudo, logo o patrocínio e o jeito que está aqui já, os detalhes da camisa. Ou seja, você vai fazer, vai escolher os uniformes que já estão lá no PES. Aqui a gente vem com o logo da Vox, não pode ser muito grande para não ficar muito feio, porém você escolhe o tamanho que você quer. E aqui o logo da caixa. Também não pode ser muito grande. Logo da caixa vou botar aqui embaixo. Vamos abaixar um pouquinho o logo da Vox. Lembra, se vocês quiserem mexer alguma coisa, galera, só vocês virem aqui, ó. Tá vendo? Se eu clicar aqui, ó, vai sumir o logo da Nike. Vou mexer aqui na Vox. A gente vem aqui, ó, seleciona. Tá vendo? Vou botar um pouquinho mais embaixo. Eu acho que da caixa também vou aumentar um pouquinho pra cima. Aí aqui, a primeira parte a gente já acabou. Aqui volta a pagar as coisas do Brasil que tá ali. Porém, se eu fizer isso aqui, ó, apagou tudo. Porém, eu não vou apagar tudo. Apagou até aqueles detalhezinhos do lado. E aqui da Nike também, ó, a gente precisa dele. O que que a gente vai fazer? Vai deixar aqui no layer 0. Vem aqui na borracha. Como eu tava fazendo as pinturas, aqui ficou a cor. Para botar a pintura da borracha, a gente vem aqui, ó, nesses quadradinhos, vem de novo na borracha. Minha borracha também está muito grande, vou diminuir ela aqui. Aí eu vou clicar aqui, ó, atrás do símbolo da Nike. Tá vendo como é que ficou? Já ficou transparente. Aqui também eu vou apagar a gola e aqui também vou apagar o escudo do Brasil. Vamos ver se apagou. Apagou isso todinho. Então, primeira parte aí, completa, perfeita. Criei o meu time aí, que eu nem lembro o nome, para estar aqui, ó, Tubarão Futsal. A primeira parte do vídeo tá aí prontinha para você que quer criar seu clube e não sabe como. Vou botar aqui Tubarão. Tubarão. Ok. A gente, lembrando que você tem que salvar em PNG, tá, galera? Rapaz, eu acho que não. Vamos ver aqui. Aqui, ó. PNG. Lembrando que você... Nesse método aqui você pode escolher duas definições. Eu preferi escolher aqui, ó, três dimensão 361576, porque é uma dimensão um pouco maior, a imagem fica bem melhor. Tem os outros uniformes que eu baixei aqui, 202358, tá um pouco pequena. Então, quanto maior, melhor, para ficar mais definido. Aqui tá o primeiro uniforme, não, só os moldes mesmo para você usar aí no seu uniforme. Lembrando que você vai fazer manualmente lá no PS3. Aí eu vou gravar o segundo vídeo para vocês, você usando esse uniforme aqui, esse estilo aqui, e botando lá no seu time, beleza? Então até o próximo vídeo aí, galera. Deixa seu like, se inscreva quem tá gostando. Até o próximo vídeo aí. Fui!